Olá, bom dia a todos. Bem-vindos à coletiva das estatísticas fiscais. Estamos aqui com Fernando Rocha, chefe do Departamento de Estatísticas do Banco Central, que fará uma apresentação e depois nós abriremos as perguntas. Bom dia, Fernando. Bom dia, Carla. Bom dia a todos. Bem-vindos à coletiva de imprensa para a divulgação das estatísticas fiscais do mês de dezembro de 2023 e do ano de 2023, né? Como vocês sabem, essa, enfim, está sendo mais uma divulgação estatística atrasada em relação ao calendário original, anteriormente divulgado, né, que previa a divulgação dos dados do mês de dezembro no final do mês de janeiro, seguindo o padrão de divulgação estatística adotado pelo Banco Central de até 4 semanas de defasagem em relação ao período de referência. Mais uma vez, né, como aconteceu nas notas deste ano do setor externo e de crédito, deste mês, desculpa, e dos meses anteriores, em virtude da operação padrão que foi iniciada pelos servidores do Banco Central diante da grave crise de pessoal que atravessamos desde 2022, não foi possível cumprir o calendário, né? Nós sabemos que isso provoca impactos nos usuários dessas estatísticas, mas é importante mencionar que está acontecendo uma deterioração, né, no ambiente institucional e dos servidores do Banco Central, em função da consolidação e mesmo do aumento que aconteceu no final do ano passado e que vem se reforçando no começo desse ano, de assimetrias salariais entre servidores do Banco Central e de carreiras congêneres do setor público federal, que nós consideramos inaceitáveis e injustas, né? Essa deterioração tem afetado o calendário de divulgação de estatística e pode afetar também diversas outras, já vem afetando, na verdade, diversas outras atividades e entregas e serviços do Banco Central para a sociedade, né? Na minha opinião, é preciso que o governo federal apresente uma pronta, justa e efetiva solução dessa crise, né? Vai haver uma reunião da mesa setorial que envolve o governo federal e as entidades representativas dos servidores do Banco Central amanhã, dia 8 de fevereiro, quinta-feira, e essa é a oportunidade, né, para que se comece a vislumbrar o fim efetivo dessas assimetrias e a recuperação, né, da qualidade dos serviços do Banco Central. Bom, dito isso, em relação às estatísticas fiscais, como nós estamos divulgando os dados de dezembro e, portanto, o encerramento do ano, eu queria mudar um pouco o padrão da estatística. Em vez de começar pela tabela 1, divulgando os dados do mês, eu queria passar pela tabela 2, que tem os dados acumulados no ano, então, portanto, apresenta os dados para o ano fechado de 2023, a comparação com 22, os anos anteriores, né? Então, começando na tabela 2, pelo resultado primário, no ano de 2023, o setor público consolidado teve um déficit primário de 249,1 bilhões de reais, o que equivale a 2,29% do PIB. Na compilação estatística que o Banco Central faz, que também chama a compilação abaixo da linha, né? Nesse mesmo critério, em 2023, houve um superávit primário de 126 bilhões de reais. Então, de 2022 para 2023, o resultado primário do setor público consolidado passou de superávit de 126 bilhões de reais em 2022 para um déficit de 249,1 bilhões de reais em 2023. Como percentual do PIB, esse superávit do ano anterior era equivalente a 1,25% do PIB, e agora, desde do ano de 2023, um déficit de 2,29% do PIB, né? Quando a gente compara a série histórica dos resultados anuais, este resultado do setor público consolidado, déficit de 249,1 bilhões de reais, foi o maior da série desde 2020, né? Em 2020, o déficit atingiu 703 bilhões de reais, ou seja, todos lembram, foi resultado de um conjunto de medidas emergenciais para minimizar os impactos econômicos e sociais da pandemia, né, de Covid no seu primeiro ano, né? Mas ainda em relação a esse resultado de 2023 do setor público consolidado, é importante dizer logo no início, né, que este resultado foi impactado por alguns aspectos, do qual nós vamos relacionar dois, né? É importante dizer, portanto, que nesse resultado de 2023, no mês de dezembro, que apresentou um déficit, como a gente vai ver um pouco mais à frente, só no mês de dezembro de 129,6 bilhões, este resultado do mês de dezembro e, portanto, do ano também,
foi impactado, né, pelo pagamento de precatórios no montante de 92,4 bilhões de reais. Eu estou ressaltando isso porque, obviamente, uma transação realizada num único mês nesse montante é algo para lá de excepcional, né? Então, vocês todos conhecem a história, né? As medidas de precatórios, de adiamento de pagamentos de precatórios, e esses pagamentos foram efetuados, então, em dezembro de 2022, de 2023, desculpa. É um evento para fins analíticos. Impacta o déficit primário, evidente, está na estatística, mas para fins analíticos é super importante ressaltar isso aí. Igualmente, durante o ano de 2023, ocorreram diversas compensações de valores de ICMS, que são valores que foram homologados em acordo, em ação direta de inconstitucionalidade, depois estão previstos numa lei complementar aprovada em outubro de 2023. E eles são de diversas naturezas, somando para o ano de 2023, 22,5 bilhões de reais. Eles envolvem compensações de ICMS, que tem como referência o ano de 2022, que foram efetuadas em dezembro, no valor de 7,7 bilhões. Essas mesmas compensações, agora em relação ao primeiro semestre de 2023, também foram efetuadas em dezembro, atingem mais ou menos 1 bilhão de reais. Compensações efetuadas mês a mês durante o segundo semestre de 2023, no montante de 4,3 bilhões de reais, transferências diretas de recursos também no final de 2023 de 800, por volta de 800 milhões de reais, e por fim, transferências diretas com antecipação dos valores que seriam pagos no ano calendário de 2024, que foram realizadas em novembro e dezembro, que chegaram a 8,7 bilhões de reais. Então, todos esses valores estão compreendidos, né, durante o ano de 2023 e somam 22,5 bilhões. Então, acho que tanto esses 92,4 dos precatórios quanto os 22,5 do ICMS são pontos para chamar a atenção para fim da análise do resultado, né? Quando a gente pega esse resultado anual do setor público consolidado e desagrega por esferas de governo, não é, onde estão o governo central, os governos regionais e as estatais, né? Analisando as duas primeiras, que são as mais relevantes em termos quantitativos, né? Na esfera do governo central, em 2023, ocorreu um déficit primário de 264,5 bilhões de reais, que se compara com um superávit no ano anterior, em 2022, de 54,9 bilhões, né? Igualmente, no caso do governo central, valem todos aqueles comentários que foram feitos em relação a precatórios e a ICMS, né? Aqueles 92,4 bilhões de reais de precatórios foram pagos pelo governo central. Integram o setor público consolidado, porque o governo central o integra, né? Da mesma forma, as compensações de 22,5 bilhões de ICMS foram pagas também pela União, pelo governo central. Então, aqueles mesmos comentários valem, eu acho, para fins analíticos, para ser feita a análise mais adequada desse resultado. No caso dos governos regionais, os governos regionais em 2023 mantiveram seu superávit primário. O superávit primário dos governos regionais no ano de 2023 atingiu 17,7 bilhões de reais, mas eles, mesmo mantendo o resultado primário superavitário, esse resultado diminuiu em relação ao ano anterior. Em 2022, o primário foi superavitário em 64,9 bilhões de reais para os governos regionais e se reduziu, portanto, de 64,9 para 17,7, né? Uma das razões, né, que a gente pode analisar para essa redução foram a redução das transferências ordinárias da União para os estados e municípios, né, de compartilhamento de impostos, que em termos reais se reduziram 2,2% no ano de 2023. Da mesma forma, a arrecadação ordinária também de ICMS teve uma queda real de 3,5%. Mas é importante chamar a atenção que todos aqueles eventos de compensação de ICMS que foram mencionados para o governo central, eles têm como, digamos, entidade pagadora o governo central e como entidade recebedora os governos regionais, os estados especificamente. Então, aqueles mesmos 22,5 bilhões de reais foram recebidos pelos estados e geraram superávit primário, né? Tem um efeito contrário. Na União gera um déficit primário, nos estados gera um superávit primário, e também são relevantes, na minha opinião, para a análise dos resultados, né?
Concluindo a análise das necessidades de financiamento do setor público para 2023, as necessidades de financiamento, como vocês sabem, englobam o resultado primário e o resultado com juros, né? E os dois somados geram o resultado nominal, que são as próprias necessidades de financiamento do setor público. Então, nós já vimos o resultado primário, passando agora para os juros nominais. Os juros nominais atingiram 718,3 bilhões de reais. Esse é o montante dos juros nominais líquidos apropriados por competência sobre a dívida líquida, né, do setor público. Esses 718,3 bilhões de reais equivalem a 6,61% do PIB de 2023. Houve um aumento, quando a gente compara com 2022, né, um aumento de 0,79 ponto percentual do PIB. E este valor, esse montante de 6,6% do PIB de 2023, é o maior montante na conta de juros desde o ano de 2015. Em 2015, com o percentual do PIB, esse valor foi 8,37% do PIB, né? Com esses dois resultados, ou seja, com o déficit primário do setor público de 249,1 bilhões, mais a conta de juros líquidos de 718,3 bilhões do ano de 2023, o déficit nominal do setor público, de novo, a soma desses dois resultados, atingiu 967,4 bilhões de reais, o que equivale a 8,9% do PIB. E nesse caso, no déficit nominal, houve um aumento de 4,3 ponto percentual do PIB no ano. E gerou, com isso, o maior déficit nominal da série histórica do Banco Central desde 2020. Né? Novamente, vocês lembram, 2020, o ano da pandemia e de um conjunto bastante robusto de medidas fiscais para enfrentar seus impactos econômicos e sociais. Em 2020, o déficit nominal atingiu 13,3% do PIB, né? É o maior da série histórica, e esse déficit, portanto, de 2023 é o maior desde 2020, né? Com isso, a gente tem o resultado, né, das contas públicas no ano de 2023. Passamos agora rapidamente para olhar os resultados de dezembro, né, do mês de dezembro, e peço para vocês voltarem para a tabela 1, onde estão esses resultados, né? Como eu já havia antecipado, o setor público consolidado foi deficitário no mês de dezembro em 129,6 bilhões de reais. Em dezembro de 2022, que é a nossa base usual de comparação, essa comparação interanual, houve um déficit de 11,8. Então, o setor público consolidado, entre dezembro de 22 e dezembro de 23, ele passou de um déficit de 11,8 para um déficit de 129,6 bilhões de reais. Também aqui valem aqueles comentários sobre precatórios, né? A gente está fazendo uma comparação entre dois períodos, né? Um período teve 92,4 bilhões de reais de precatórios pagos, que gera um déficit primário, e no outro período não teve, né? Então, isso desbalanceia a comparação e deve ser levado em conta. Da mesma forma, tem o caso de compensação do ICMS, né? Então, vou passar agora para os resultados de dezembro do governo central, e aí eu detalho esses dois componentes. No caso do governo central, o déficit primário de dezembro de 2023 atingiu 127,6 bilhões de reais. Isso se compara com um superávit de 6,2 bilhões em dezembro de 2022. Portanto, o resultado passa de um superávit de 6,2 bilhões para um déficit de 127,6 bilhões. O que que está, né, por trás dessa virada de resultado? Em geral, quando a gente faz a análise desses resultados, né, nas coletivas anteriores, vocês devem lembrar, nós mencionamos a evolução das receitas líquidas, né, do governo central, na sua comparação interanual em termos reais, se cresceu, se subiu, quais os impostos que contribuíram para isso, e comparamos também com a despesa total, né, o conjunto de despesas, o que aumentou, as discricionárias, as obrigatórias e tal. Esta conta, nesta comparação, está muito afetada por essas duas transações específicas. Então, eu acho mais importante mencionar essas transações, né, que dá para ver quantitativamente bastante bem os seus impactos, né? Como eu já mencionei, em dezembro de 2023, ocorreu o pagamento de precatórios no montante de 92,4 bilhões de reais. Isso aconteceu em dezembro de 23 e não aconteceu em dezembro de 22, portanto, não há uma base, não é
igual, né, fazer essa comparação sem levar, sem destacar esse aspecto. E da mesma forma, daqueles pagamentos de ICMS que eu mencionei, fruto daquele acordo de compensação, 13,4 bilhões aconteceram no mês de dezembro, né? Se vocês lembram, o total mencionado para o ano é 22,5 bilhões, mais da metade disso, 13,4, aconteceram no mês de dezembro. Então, acho que esses são, de longe, os dois aspectos principais que explicam, né, a virada do resultado, tanto na esfera do governo central, quanto, no caso dos precatórios, né, na esfera do setor público consolidado. Vocês devem lembrar que eu mencionei que esse ICMS representa um déficit para a União, um superávit para os estados, então eles se anulam quando a gente faz análise do setor público consolidado. No caso dos governos regionais, né, os governos regionais tiveram um déficit primário de 2,9 bilhões de reais em dezembro. Foi um déficit menor do que o déficit que aconteceu em dezembro de 22. Em dezembro de 22, o déficit foi de 18,6 bilhões, se reduziu para 2,9. Esses 2,9 de déficit para mês de dezembro, na esfera dos governos regionais, como o mês de dezembro sazonalmente é o mês de resultados menores, né? Esse déficit foi o melhor resultado para meses de dezembro desde 2011. Em 2011, teve um déficit de 0,5 bilhão, né? O resultado do mês, como eu já mencionei, foi favorecido pelas transferências que a União gerou a partir desses acordos de compensação do ICMS, que geram superávit primário na esfera dos governos regionais, dos estados especificamente, e também houve transferências relacionadas à lei Aldir Blanc, né? Então, essas duas transações foram bastante específicas do mês, não estão na base comparativa, né, em dezembro de 22, e ajudam a explicar essa melhora, essa diminuição, né, no déficit primário dessa esfera. Nesse caso dos estados, principalmente, também o resultado das transferências da União e da arrecadação de ICMS, no mês, ambas cresceram, né? E se vocês lembram, no ano elas caíram, mas em dezembro cresceram. As transferências regulares da União, em termos reais, cresceram 3,2% na comparação interanual, enquanto o ICMS aumentou 9,6%, né? O que ajuda também a explicar a melhora do resultado. Quando a gente passa para os juros nominais apropriados em dezembro atingiram 63,9 bilhões. Em dezembro de 2022, portanto, nessa comparação interanual, eles eram 59 bilhões, ou seja, passaram de 59 para 63,9 quando a gente faz a comparação interanual. E aqui, né, o efeito principal é o crescimento da dívida líquida em termos nominais. O valor da dívida líquida em termos nominais cresce, sobre ela incidem mais juros, né? E com isso a gente tem é a maior base sobre a qual incide juros, por isso você tem uma tendência de aumento no valor dos juros nominais. Os swaps não foram tão importantes nessa comparação, porque em dezembro de 22 houve ganho de swap de 5,7 bilhões, em dezembro de 23 um ganho de 6,6. Então, uma pequena diferença, né? Então, a principal razão desse aumento de 59 para 63,9 são o próprio crescimento da dívida. Quando a gente faz a comparação com o mês anterior, dezembro contra novembro, a gente tem um crescimento nos juros. Eles passam de 43,6 bilhões para 63,9 bilhões. E daqui, nesse caso, na passagem de novembro para dezembro, nós podemos dizer que são os swaps os responsáveis por isso, né? O ganho de swap se reduziu, né, na passagem de um mês para outro, foi de 18,3 bilhões em novembro, 6,6 bilhões em dezembro. Como vocês sabem, nas operações de swap, quando o Banco Central tem um ganho, isso é equivalente a uma receita de juros para fim das estatísticas fiscais. Então, se essa receita diminuiu, o pagamento líquido de juros aumentou, né? Com isso, nós finalizamos os resultados fiscais do ano de 2023 e do mês de dezembro. Eu queria passar agora rapidamente para o cálculo, as estatísticas do endividamento público. Como vocês sabem, nós temos dois conceitos de dívida: a dívida líquida do setor público e a dívida bruta do governo geral, né? Só pelos nomes vocês já podem ver que elas têm duas diferenças, né? A primeira é que uma é líquida, a outra é bruta. Isso significa que na dívida líquida são considerados tanto os passivos do setor público quanto os seus ativos, né?
Os passivos, por exemplo, tipicamente são títulos de dívida pública emitidos pela União, né? Mas há uma série de outros passivos. Enquanto os ativos do setor público tipicamente são, por exemplo, as reservas internacionais, né? Então, esse é a estatística mais ampla de endividamento que a gente divulga nessa nota para a imprensa, né? Não só porque ela considera ativos e passivos, mas também ela considera todo o setor público. No caso da dívida bruta, ela, por definição, considera só os passivos, né? Por isso que ela é denominada de bruta, não considera os ativos, então ela é necessariamente mais elevada, porque ela só considera os passivos, né? Não utiliza os ativos para reduzir esse montante, e ela considera só a esfera do governo geral, ela exclui as estatais, né? Então, começando pela dívida líquida, a dívida líquida fechou o ano de 2023 em 60,8% do PIB. Isso representou, na comparação com o ano de 2022, um aumento de 4,7 pontos percentuais de 2022 para 2023. Com esse aumento, né, o resultado da dívida líquida de dezembro de 23, 60,8% do PIB, é o maior da nossa série histórica desde dezembro de 20, né? Em dezembro de 2020, ela estava em 61,4% do PIB. Quando a gente olha apenas o resultado de dezembro na comparação com novembro, ou seja, a variação para o mês anterior, também houve crescimento na dívida líquida, e esse crescimento foi de 1,4 ponto percentual, e ele foi puxado principalmente pelo resultado primário, né, do setor público, né? Vocês lembram, o resultado primário do setor público foi um déficit de 129,6 bilhões de reais no mês de dezembro. Quando a gente passa para a dívida bruta, né, do governo geral, no final de 2023, a dívida bruta atingiu 74,3% do PIB. Isso também representou um aumento, ou seja, no ano de 2023 cresceram tanto a dívida líquida quanto a dívida bruta. No caso da dívida bruta, esse aumento foi de 2,7 pontos percentuais do PIB. E com isso, né, com esse crescimento, o resultado de dezembro de 23 é o maior para dívida bruta desde agosto de 2022. Em agosto de 2022, a dívida bruta estava em 74,6% do PIB. No mês de dezembro, quando a gente compara com novembro, também teve aumento de 0,5 ponto percentual do PIB. Bom, então com isso a gente tem um resultado para 2023, né, de um déficit do setor público, aumento da dívida líquida, aumento da dívida bruta. E antes de eu encerrar essa apresentação inicial e passar a palavra para a Carla para organizar as perguntas, né, que vocês possam eventualmente ter, eu queria falar de um aspecto do resultado do mês de dezembro que eu acho importante, né? Vocês sabem que nas estatísticas fiscais brasileiras a gente tem duas séries estatísticas que são comumente chamados de acima da linha e abaixo da linha. Essas são duas formas de ver o mesmo fenômeno econômico. Acima da linha é a estatística calculada pelo Tesouro Nacional, que vê as receitas e despesas do setor público, né? Como o Tesouro Nacional, ele é o executor da política fiscal do governo, ele tem sob seu controle, nas suas informações, né, todas as receitas, arrecadação de tributos e outras, todos os pagamentos, né? Seja pagamentos para servidores, funcionários, qualquer outro tipo, ele tem o controle de todos os pagamentos e recebimentos do governo central. A partir daí, ele gera a sua estatística fiscal, divulgada pela Secretaria do Tesouro Nacional, que é a chamada acima da linha. Abaixo da linha é a estatística do Banco Central, que, em vez de pegar todas as receitas e despesas e fazer o balanceamento delas, nós observamos a variação dos estoques de ativos e passivos financeiros, que é uma informação que o Banco Central tem. A partir da variação da dívida, né, com esses estoques de ativos e passivos financeiros, nós calculamos a dívida líquida. A partir da variação da dívida, a gente calcula as necessidades de financiamento, né, separadas em primárias e juros. Então, são duas formas de ver a mesma coisa. A primeira, pelos fluxos de pagamentos e recebimentos. A segunda, pela variação dos estoques. Essas duas formas devem dar resultados consistentes, resultados muito próximos, né? E a diferença entre as duas estatísticas, que sempre ocorre, é chamada de discrepância estatística. No mês de dezembro, essa discrepância foi muito maior do que o habitual, e esse era o ponto que eu queria apresentar para vocês, né? No mês de dezembro, como vocês viram, o resultado fiscal abaixo da linha divulgado pelo Banco Central para a esfera do governo central
foi deficitário em 127,6 bilhões de reais. Também para o mês de dezembro, o resultado fiscal acima da linha divulgado pela Secretaria do Tesouro Nacional foi deficitário em 116,1 bilhões de reais. Portanto, né, a diferença entre esses dois resultados, que, como eu já disse, é a chamada discrepância estatística, atingiu 11,4 bilhões no mês de dezembro. Esse é um resultado bastante acima do usual. Eu diria que é um resultado típico, está entre algo entre 1 e 2 bilhões a cada mês. Conforme nós buscamos explicar no texto que acompanha a nota para a imprensa, né, vocês vão ver na página da internet do Banco Central, o texto tem um item 4, onde ele explica essas discrepâncias, né? Essa discrepância do mês de dezembro, ela se deveu fundamentalmente a diferentes entendimentos dos compiladores estatísticos do Banco Central e do Tesouro Nacional sobre o momento adequado para o registro das compensações do ICMS, né, em cada uma das estatísticas. No caso do Banco Central, né, nós, como utilizamos um critério para registro da estatística chamado critério de caixa, nós fizemos esse registro referente ao mês de dezembro. Esse critério de caixa, de acordo com o Manual de Estatísticas Fiscais divulgado pelo Banco Central, ele significa que as despesas públicas são consideradas como déficit no momento em que elas são pagas e não no momento em que elas são geradas. Essa estatística que eventualmente é feita a partir do momento em que as dívidas, as despesas são geradas, ela é chamada, a compilação estatística, pelo critério de competência, né? Então, no critério de caixa, nós pegamos todos esses impactos do ICMS e eles geraram impacto na estatística fiscal no mês de dezembro. Mas vocês viram, né, que eu comentei no começo que teve eventos que foram referência a 2022, a 2023 e a 2024, né? Então, teve pagamentos, digamos, adiados, agora que se referiam a 2002, tiveram pagamentos durante o próprio ano corrente, tiveram pagamentos que foram antecipações em relação ao ano de 2024. Os marcos fundamentais disso são os seguintes, né? Teve a Lei Complementar número 194, de junho de 2022, que definiu a redução das alíquotas do ICMS para produtos e serviços específicos e também previu a compensação pela União dessas perdas, né? Em termos estatísticos, lá em 2022, quando a lei foi editada, na sequência, né, depois da edição da lei, as alíquotas diminuíram. Isso representa, tudo mais constante, um menor resultado primário dos estados, né? Aqueles estados que estavam em superávit têm um superávit menor, aqueles estados que estavam em déficit têm um déficit maior. Isso é tudo mais constante, quer dizer, você teve menos arrecadação, teve esses impactos. Não há impacto direto para o governo central em termos dessa medida. Então, em 2000, quando da edição da lei, tudo mais constante, os estados deixaram de arrecadar, tiveram resultado menor, esse resultado menor foi registrado nas estatísticas da época. Mas, em seguida, vários desses estados solicitaram e obtiveram liminares, né, judiciais para interromper o seu serviço da dívida, com a lógica de que uma lei me reduziu a arrecadação, para eu manter o meu equilíbrio orçamentário, eu preciso reduzir também minhas despesas, né? Vários estados obtiveram essas liminares no sentido de não pagar a sua dívida com a União e, dessa forma, ter uma redução de despesa em caráter precário, provisório, liminar, né, como se queira chamar. Também nas estatísticas fiscais, né, naquele momento, como elas são feitas pelo critério de caixa, se não houve o pagamento, também não houve nenhum registro estatístico a ser feito, seja pelos estados, que não pagaram, ou seja, não tiveram essa despesa, seja pela União, que não recebeu e também não teve essas receitas. E os estoques dos passivos financeiros dos estados e dos ativos financeiros da União permaneceram os mesmos, porque eles não foram alterados por pagamento. Na realidade, os juros continuaram incidindo sobre o estoque maior, esse estoque continua a crescer, mas esse detalhe acho que não é relevante no momento. Quando chegou em junho de 2023, houve uma homologação de um acordo entre os estados, o governo federal e o STF, no âmbito de uma ação direta de inconstitucionalidade, número 7.191, e esse acordo definiu os termos da compensação que estavam previstas lá na Lei 194, né? Definiu os termos da compensação, que poderiam ser efetuados pelo cancelamento ou abatimento parcial das dívidas dos estados com a União, e se o estoque da dívida não fosse suficiente, ou seja, se o valor que a União teria que compensar fosse maior do que o estoque da dívida daquele estado com a União, teria que ser feita uma transferência direta, né? E o acordo previa uma lei para sua efetivação. Essa lei foi editada em outubro de 2023, é a Lei Complementar número 201.
E ela dispôs, né, concretamente sobre a efetivação dessa compensação, apresentou uma tabela como um anexo final, discriminando estado por estado os valores devidos para o ano de 23 e 22, 23 e 24, né? E a partir daí, na sequência dessa lei complementar, foram efetivadas em dezembro de 2023 essa compensação, essa redução, o abatimento da dívida dos estados com a União no valor de 8,7 bilhões, né? Isso foi efetuado em dezembro de 2023 e, enfim, estava deslocado no tempo para os efeitos que deveriam ser feitos nos meses de origem. Como ele foi efetuado em dezembro de 2023 e de acordo com aquele critério de caixa, né, que eu mencionei, as estatísticas fiscais abaixo da linha registraram esse impacto deficitário para a União e superavitário para os estados no mês da sua efetivação, né, que seria o equivalente ao mês desse pagamento, ou seja, em dezembro de 2023. Né? Neste caso específico, esses 8,7 bilhões, que se referem a uma parte de 2022 e uma parte do primeiro semestre de 2023, geraram discrepâncias em relação ao resultado de dezembro, né? Pois, para as estatísticas acima da linha, as séries históricas foram revisadas e esses lançamentos efetuados nos meses da devida competência, né? De 2022 e 2023. Mas esses 8,7, como vocês viram, são uma parte, né, da história, né? As compensações do ICMS também implicaram outros lançamentos estatísticos, né, com impacto deficitário para a União e superavitário para os estados, que não ocasionaram discrepância nas duas estatísticas, né? São três itens que eu tinha mencionado no começo, as compensações que foram sendo efetuadas ao longo do segundo semestre, mês a mês, de julho a dezembro. Eles foram lançados nesses meses, tanto pelas estatísticas acima quanto abaixo da linha, no valor de 4,3 bilhões. E as transferências diretas que foram referentes ao ano de 2023, 0,8 bilhões, também foram registradas com a mesma temporalidade nas duas estatísticas. E, por fim, a antecipação das transferências diretas de 2024, feitas em novembro e dezembro, registradas também pelas duas estatísticas, no valor de 8,7 bilhões. Então, daquela discrepância, né, de por volta de 11 bilhões, a gente tem a sua maior parte, né, 8,7 explicado por essa diferença de base temporal dos lançamentos. Os valores são idênticos, né, só as bases temporais são diferentes nos efeitos das compensações do ICMS. Então, acho que isso era uma explicação importante. Geralmente a gente não fala disso, porque a discrepância ela vai sendo em valores habituais. Nesse mês que foi maior, acho que valia a pena dar esse detalhamento. Mas com isso eu devolvo a palavra para Carla, para ela organizar eventualmente as perguntas que vocês possam ter. Obrigado. Obrigada, Fernando. Vamos abrir então agora para as perguntas. Quem tiver uma, basta levantar a mão aqui no sistema. Nós já temos duas aqui, Fernando, uma do Martelo, outra da Adriana. Vou abrir aqui o microfone. Bom dia, Martelo. Bom dia, bom dia. Escuta? Ok. Fernando, tudo bem? Bom dia para todo mundo. Eu tenho Tá bem duas. baixinho, Martelo. Eu estou te escutando, mas bem baixinho. Melhorou agora, não? Agora tá ótimo. Legal, obrigado. Eu tenho duas dúvidas. A primeira é sobre as despesas com juros. A gente viu que as despesas com juros subiram no ano passado, apesar da queda da Selic e da queda da inflação, que são dois fatores que eu imaginava que diminuiria as despesas com juros, né? Eu queria entender por que, né, que aumentou as despesas com juros com a queda desses dois, esses dois itens, né? Tem a ver com o carregamento do estoque, que está muito grande, demora um tempo para começar a cair. E queria saber se vocês têm alguma previsão para 2024 sobre as despesas com juros, que impactam tanto, né, a dívida pública. Eu queria entender também sobre a diferença metodológica com o FMI. Tem aquela comparação internacional que o FMI faz, né? A gente usa os dados do FMI e o conceito deles é diferente do de vocês. Considera, né, os papéis na carteira do Banco Central. Vocês estão conversando com o FMI? Qual é a metodologia correta? Por que que existe essa diferença de metodologia? E, por fim, eu queria só pedir, aproveitar que você está aqui, que a gente tem oportunidade de conversar sempre, né, para vocês responderem uma dúvida que eu mandei por e-mail, né, sobre as contas externas, que eu esqueci de perguntar no dia. Tem uma série histórica específica que eu estou atrás. Se vocês puderem ver para mim, eu agradeço muito. É isso mesmo. Obrigado. Valeu. Repete aí qual que é a série histórica? Eu mandei por e-mail a série histórica, tem lá direitinho, sobre um item específico das contas externas. Aí eu gostaria, se vocês pudessem dar uma olhada no e-mail e responder para mim, Já vamos te mandar, agradeceria muito. tá? Tá Bom, é encaminhado isso. aqui já. Obrigado, valeu. Ah,
Valeu, Marcelo, muito obrigado. Vamos começar então pela despesa com juros, né? Tentar trabalhar nisso aqui, digamos, conceitualmente, né? Nós temos a dívida líquida. Então, a dívida líquida tem os passivos. Vamos simplificar aqui e dizer que é a dívida pública mobiliária federal interna, ou seja, os títulos públicos emitidos pelo governo. Esses títulos, eles pagam juros. Então, quanto maior o estoque desses títulos, em termos nominais mesmo, quanto maior o valor em reais desses títulos, maior é a base sobre a qual incidem os juros. Nós temos, por outro lado, os ativos da dívida pública. Esses ativos, simplificadamente, né, só para dar um exemplo, têm as reservas internacionais. As reservas internacionais estão aplicadas, né, em títulos públicos no exterior, em diversas outras formas de aplicação, que também rendem juros. Então, a conta de juros é uma conta líquida do total das despesas de juros sobre os passivos e do total das receitas de juros sobre os ativos. Então, o primeiro fator que implica o aumento de juros é: quanto maior for a dívida líquida, maior é a base sobre a qual incidem os juros, né? Então, vamos dizer assim: se você tiver uma taxa de juros constante, quanto maior é a dívida, maior a incidência de juros; quanto menor a dívida, menor a incidência de juros. O que aconteceu em 2023, que é a sua pergunta? A dívida pública cresceu. A gente acabou de mencionar, né, que a dívida líquida aumentou 4,7 pontos percentuais do PIB no ano. Então, o aumento da dívida líquida, ao tudo mais constante, tende a aumentar os juros também. Então, esse é um primeiro fator. O segundo fator é que você disse, ó, a taxa Selic, ela se reduziu no ano. Na verdade, o que aconteceu foi: em algum momento do ano, se não me engano, no mês de agosto, mas posso confirmar isso aí, houve uma redução do, uma inversão, assim, uma inversão do ciclo de política monetária, e o ciclo de política monetária passou a ser um ciclo de afrouxamento, ou seja, de redução das taxas de juros. Se a gente lembrar, em 2022, a gente estava no momento contrário, num ciclo de aperto da política monetária, de aumento das taxas de juros. Então, em 2022, teve esse ciclo de aumento da taxa de juros. Em algum momento, acho que setembro do ano passado, se eu não me engano, essa taxa de juros atingiu o seu máximo e ela ficou estável, né, no finalzinho de 2022, na primeira metade de 2023, depois começou a cair. Então, esse foi o ciclo. Quando a gente quer ver a Selic que conta para o cálculo dos juros do ano, a gente tem que ver a Selic efetiva acumulada no ano. Então, como é que é a Selic efetiva acumulada no ano? Se você tem uma Selic que cresce ao longo do ano, ela é, digamos assim, a média vai estar em algum ponto intermediário, né? Não vai ser o valor menor nem o valor maior. A Selic ficou muito tempo parada e depois ela começou a reduzir. Então, nesse caso, você tem, né, que ver qual que é esse efeito acumulado. A maneira como a gente faz aqui, a gente pega a Selic efetiva diária e vai acumulando. A Selic efetiva diária nada mais é do que pegar a taxa da Selic, aquela a taxa Selic efetiva, que é muito próximo da meta, mas ver quanto ela vai sendo feita dia após dia. Então, nós pegamos essa Selic efetiva diária, acumulamos ela ao longo do ano. Ela reflete esse comportamento da Selic em 2022, 2023. A Selic acumulada no ano de 2022 atingiu 12,39%. A Selic acumulada no ano em 2023 atingiu 13,04%. Então, por esse comportamento da Selic, ao longo do ano, que ela estava crescendo, ou seja, necessariamente começou de valor menor e foi crescendo, em 2023 ela ficou, né, uma boa parte do ano estável, né, e depois começou a se reduzir. A Selic acumulada no ano de 2023 é um pouquinho acima da de 2022, 13,04% contra 12,39%, né? Então, aí, né, a gente tem um segundo aspecto que contribui para o aumento dos juros, dos juros nominais, né? O terceiro aspecto que você menciona é o IPCA. Nesse caso, o IPCA acumulado de 2022 foi 5,78 e o acumulado de 2023, 4,62. Então, de fato, o IPCA contribuiu para reduzir, né, a taxa, o montante de juros. Então, a gente tem, primeiro fator é o estoque do endividamento, ele cresceu. Os dois seguintes são os principais indexadores da dívida. Essa dívida mobiliária está principalmente indexada à taxa de juros e à taxa de inflação. A taxa de juros teve um ligeiro aumento, a taxa de inflação teve uma redução. Então, esses são os fatores, né, que podem explicar o comportamento dos juros ao longo de 2023. A última pergunta que você tem é em relação a, sobre esse assunto,
A gente tem, a última pergunta que você fez era se você tem projeção para 2024. Eu não tenho projeção para 2024, né? Um último tema ainda sobre esse tema é que a gente tem isso, né? A dívida líquida, o montante e os principais indicadores da dívida líquida. Só que a gente tem alguma coisa que, se eu me faço entender, é como se tivesse por fora disso, que são os swaps do Banco Central. Os swaps do Banco Central são um contrato de derivativos entre o Banco Central e participantes do mercado, em que você troca taxa de câmbio por taxa de juros, né? Dependendo do comportamento dessas duas variáveis, o Banco Central pode ter ganhos ou perdas. E ele tem efetivamente ganhos e perdas, né? Quando ele tem um ganho, isso equivale a uma receita de juros. Quando ele tem uma perda, isso equivale a uma despesa de juros. Então, se o Banco Central tem ganho, a conta de juros reduz. Se o Banco Central tem um ganho menor, né? No ano seguinte, esse menor ganho contribui para que ela aumente, né? Então, em 2022, o ganho acumulado com swaps do Banco Central foi 92,3 bilhões de reais. Em 2023, 70,9 bilhões, ou seja, um ganho menor. Dessa forma, a gente teve, em 2023, comparado com 2022, por efeito do swap, menos receita, né? Isso também contribuiu para os juros crescerem. Por fim, eu já disse que eu não tenho projeções para 2024. Em relação ao FMI, só para esclarecer para todos, acho que todos já sabem, mas o que o Martelo está se referindo entre conceito do Banco Central e conceito do FMI são dois conceitos utilizados para calcular a dívida bruta do governo geral. A dívida bruta do governo geral está na tabela 17, na linha 13. E lá vocês vão ver que a dívida bruta é 74,3% do PIB. Qual que é a diferença? A dívida bruta, ela deve considerar todos os passivos que são referentes ao governo geral. O governo geral inclui a União, os estados e os municípios, né? Nesse caso, uma espécie de passivo, um tipo de passivo do governo geral são, como eu já disse, os títulos públicos do governo. Esses títulos servem para rolar a dívida, financiar o déficit e tudo. No caso da dívida bruta, no conceito do Banco Central, uma parte desses títulos públicos não são considerados para o cálculo da dívida. Esses são títulos públicos bastante específicos. São títulos públicos que são emitidos pelo Tesouro Nacional, diretamente para o Banco Central, para que o Banco Central possa fazer a sua política monetária, ou seja, possa fazer o controle da liquidez da economia, a gestão da liquidez da economia brasileira, para que a taxa Selic efetiva esteja exatamente no lugar onde o Copom definiu, né? Para isso, o Banco Central tem um conjunto de títulos públicos, que são emitidos diretamente pelo Tesouro para o Banco Central, e uma parte, a qualquer momento do tempo, uma parte desses títulos está sendo usada em operações compromissadas para a gestão da liquidez. E outra parte está no que a gente chama aqui no Banco Central de carteira livre. Esta carteira livre é que há especificidade. Como ela foi emitida para o Banco Central, para a gestão de política monetária, como ela está dentro do Banco Central, não está sendo utilizada nas operações a cada momento, e como o Banco Central, pela compilação estatística, ele é considerado como um ente incluído no governo geral, no governo central, né? Ele faz parte do governo central nas estatísticas fiscais, pode olhar lá na tabela 1, né? O governo central tem Governo Federal, INSS e o Banco Central, a gente não exclui, a gente não inclui esse montante da carteira livre nas estatísticas de dívida bruta. O que é o conceito do FMI? O conceito do FMI é o conceito mais geral, que é aquele conceito que diz toda a dívida emitida pela qualquer esfera do governo geral deve estar na dívida bruta. Então, o FMI, de acordo com o seu conceito, considera indistintamente tanto a carteira livre quanto a carteira que está nas operações compromissadas. O fato de que a gente chamar isso conceito FMI não significa que é o FMI que calcula isso, né? Quem calcula é o próprio Banco Central. E esse cálculo é bastante simples. Vocês vão na tabela 17 e calculam o valor que está na linha 13 com o valor dos títulos livres na carteira do Banco Central na linha 51. No mês de dezembro, esse montante de títulos livres era 1,1 trilhão de reais, o que dá 10,2% do PIB. Portanto, se você somar os 74,3% do PIB da dívida bruta no conceito do Banco Central com os 10,24% da carteira livre,
Você chega na dívida bruta no conceito do FMI, que equivale a 84,6% do PIB em dezembro. Ou seja, entre a dívida bruta no conceito do Banco Central e a dívida bruta no conceito do FMI, a dívida bruta do FMI vai ser sempre maior, porque ela, o escopo, a abrangência dela é maior, porque ela inclui a carteira livre. Em geral, ao longo do tempo, ela tem oscilado essa diferença em torno de 10 pontos percentuais do PIB. Se você olhar na linha 51, nesta tabela, vocês vão ver que em dezembro foi 10,2, em novembro foi 9,2, em outubro 8,2, já em dezembro do ano passado era 12,6. Então, você pode chegar e, na própria tabela da nota para a imprensa, fazer essa conta, somar duas linhas e chegar nesse resultado. Ou também você pode ir no site do Banco Central em estatísticas, clicando em estatísticas vai aparecer o menu, você seleciona tabelas especiais e dentro dessas tabelas especiais vai ter uma planilha em Excel já pronta, que vai chamar dívida bruta do governo geral, metodologia anterior que traz o conceito FMI, a série histórica já está pronta lá. Então, o conceito, digamos assim, é adequado com o conceito FMI, mas a conta toda é feita pelo Banco Central. Então, a diferença que o Martelo perguntou é essa. Quanto ao fato de qual é a metodologia correta, a resposta que, enfim, talvez o jornalista talvez não goste, assim, as duas, né? O conceito do FMI é o conceito geral, né? Que é o conceito utilizado pela ampla maioria dos países que divulgam dívida bruta do governo geral, que é incluam todos os passivos. O conceito do Banco Central é um conceito específico, adequado à institucionalidade brasileira. Nesse caso, pelo arcabouço institucional vigente, o Banco Central faz parte do governo central. O Banco Central é integralmente parte desse governo e, como a gente diz no Manual de Estatísticas Fiscais, isso se deve a que o Banco Central, enfim, depende, né, dos recursos do Orçamento Geral da União para tocar suas atividades e tudo. Então, assim, não tem uma metodologia correta e outra errada. Uma é correta no sentido de mais geral e outra é correta no sentido que ela é específica para a institucionalidade brasileira. Nós sempre conversamos com o FMI, eles têm muito claro isso, essa diferença, tanto no Departamento de Estatísticas do FMI, sabem que o Banco Central do Brasil na estatística fiscal é classificado de uma forma diferente da estatística internacional, quanto nas equipes que fazem a avaliação do país, lá que no FMI chama Departamento de Hemisfério Ocidental, eles têm pleno conhecimento dessa diferença, sabem, explicam e convivem com ela, eles usam o conceito FMI, nós usamos o conceito do Banco Central. E é isso. Quanto à terceira pergunta, a Carla acho que já respondeu. Carla, com você. Obrigada, Fernando. Por enquanto, a gente não tem mais perguntas. Vou aguardar um pouquinho para ver se alguém quer perguntar, tá? Ó, Adriana. Bom dia, Adriana. Tá nos ouvindo, Adriana? Tô ouvindo. Agora Você sim. tá ouvindo? A primeira pergunta é sobre essa discrepância. Você só falou, embora não eu seja saiba o que aconteceu, mas eu queria que você pudesse. Você falou a discrepância de dezembro, mas pelo menos no governo central a discrepância chegou a 34 bilhões de reais. É um número bastante elevado. Eu não me lembro de ter, talvez ali no início da década, no início dos anos 2000, havia um problema muito grande com essa discrepância. Ela foi diminuindo. Queria saber o motivo do ano desse de 34, porque afinal de contas é esse valor aí que vai, que é a contabilidade internacional, mas a meta do governo, do Fernando Haddad, é em relação ao do governo central dele, que é divulgado pelo Tesouro. Então, eu queria o que que ou não, como é que está essa discussão interna, e eu queria que vocês pudessem falar o impacto disso, né, na própria leitura da estatística pelos analistas, não só brasileiros, mas aqueles investidores, né, que estão querendo investir no Brasil, e com certeza eles olham
para esse número da sustentabilidade. Sobre a segunda pergunta, é sobre a questão da sua primeira fala. Eu queria que você pudesse explicar melhor quando você faz esse chamamento quase, né, para a busca de uma solução, da mesa que vai começar. Eu tive numa entrevista da ministra Esther, ela fala nisso. O que que esse seu posicionamento inicial se refere ao que é uma preocupação, de que com o governo, de ser um pouco mais duro ou não em relação a essas negociações, porque vocês estão vindo já, o próprio presidente do BC está vindo há muito tempo falando desse problema, e você abre uma entrevista das contas públicas com esse chamamento, com esse alerta, né? Qual de fato é a sua preocupação maior, né? Porque a gente já sabe o impacto na divulgação e tal. E o que se espera dessa reestruturação e quanto tempo? Já que foi você mesmo que tocou nesse assunto aqui durante a entrevista. A terceira, eu quero, então, o Partello perguntou da questão dos juros. Você fala do impacto, quer dizer, a gente ainda está vendo, a gente viu de forma ainda muito forte o impacto desse aperto, né, monetário, ao longo desse tempo todo, e ele se refletindo na dívida. É isso, né? Nos juros, desculpe, nos juros e, consequentemente, na dívida. Valeu, Adriana, muito, muito obrigado. Bem-vinda de volta às coletivas. Vamos, então, ver lá por partes. A sua primeira pergunta é sobre a discrepância do ano. Então, eu tinha mencionado a discrepância do mês de dezembro, enfim, porque a gente estava meio que divulgando os efeitos de dezembro, né? Claro. Mas você tem toda a razão, eu poderia ter falado da discrepância do ano. Então, a explicação toda que eu dei é a mesma, né? Você tem a estatística acima da linha do Tesouro Nacional, a estatística abaixo da linha do Banco Central. Elas veem o mesmo fenômeno econômico de duas óticas distintas e, portanto, elas têm que chegar a resultados comuns, idealmente, né? Que é um fato que elas nunca chegam a resultados exatamente comuns, né? É óbvio, tanto que é por isso que, inclusive, os manuais internacionais falam de discrepância estatística e acham que esse é um tema que tem que ser monitorado, tem que ser observado para que você veja se o fato de existir discrepância estatística, se ela leva digamos, alguma informação, se ela gera alguma informação sobre falta de cobertura ou sobre diferentes critérios metodológicos, né? Um exemplo, por exemplo, no caso desse diferente critério metodológico, nós tivemos uns anos atrás o critério de apuração dos impactos do FIES, né, do Programa de Financiamento Estudantil, nas estatísticas, né? Nós vimos uma discrepância crescente, né? Investigamos juntos, tanto o Banco Central quanto o Tesouro Nacional. O TCU participou disso também e identificou-se uma diferença de metodologias, né? Em conjunto, as três partes definiram uma metodologia comum, implementaram, o Tesouro revisou a série e essa discrepância foi solucionada, né? Então, o acompanhamento da discrepância é muito importante por causa disso. Neste ano, além da discrepância de dezembro, né, que você mencionou, que eu mencionei que chega a 11 bilhões de reais, nós tivemos uma outra discrepância grande, maior ainda do que essa, que foi a discrepância ocorrida no mês de setembro, né? Se você entrar nas notas para a imprensa, lá em estatísticas, nota para a imprensa, se entrar em histórico e puxar o texto da nota para a imprensa de setembro, desculpe, de outubro, que divulgou os dados de setembro das estatísticas fiscais, você vai ver lá um item similar ao que nós publicamos hoje sobre a discrepância daquele mês. A discrepância daquele mês foi causada pelo PIS/PASEP. O PIS/PASEP era um conjunto de contas, né, que pessoas, né, trabalhadores tinham, que estavam paradas a partir de 88 e que o governo, ao longo dos anos, fez diversas formas, né, de buscar que as pessoas sacassem esses recursos, né?
campanhas públicas e outros. Esses recursos, enfim, não foram sacados, não foram sacados, sobravam nos passivos dos bancos, sendo remunerados, e, enfim, possivelmente as pessoas que detiveram esses recursos, ou tinham falecido, ou não conheciam, os valores eram pequenos e tal. Foi feita uma proposta de emenda constitucional, se eu não me engano, mas um instrumento legislativo foi aprovado, dizendo que essas contas de PIS/PASEP, elas seriam abarcadas pelo governo, né? Seriam transferidas para a conta única, dada a ausência, né, de resgate dessa conta depois de uma série de demandas. É claro, essas contas, ainda durante o prazo de 5 anos, se eu não me engano, poderão ser sacadas pelos interessados ou pelos seus herdeiros e tudo. Mas essas receitas foram trazidas para o governo. Tá? Então, novamente, nesse caso, os compiladores de estatística acima da linha e abaixo da linha tiveram um entendimento metodológico diferente sobre como considerar essas rubricas. Os valores são exatamente os mesmos. A diferença era: considera-se ou não esses recursos que saíram de contas no setor bancário e ingressaram na conta única, considera-se ou não como receita primária, né? As estatísticas abaixo, acima da linha, consideraram como receita primária, então geraram um resultado melhor naquele mês, e as estatísticas abaixo da linha fizeram o que nós chamamos de ajuste metodológico, né? Isso é uma forma de registrar uma redução da dívida, né? Porque de fato os ativos do setor público cresceram na forma da conta única, então uma maneira de registrar uma redução na dívida, mas que não gera impacto nos fluxos primários. A razão disso é porque na nossa metodologia, definida lá no Manual de Estatísticas Fiscais, o objetivo do resultado primário, o objetivo do cálculo estatístico do resultado primário, é avaliar o impacto corrente, né, da política fiscal. E essas operações de PIS/PASEP tipicamente não são, não foram geradas por uma transação, né, no período corrente, né? Então, esses recursos ingressaram na conta única, eles reduziram a dívida, mas na estatística abaixo da linha eles não geraram impacto superavitário, enquanto na estatística acima da linha geraram. Essa foi a fonte de discrepância do mês de setembro de 2023, no valor de 26 bilhões de reais, e a ela se soma agora a discrepância relativa a ICMS, que para o mês de dezembro foi 8,7 bilhões de reais. Então, esses dois efeitos geram a discrepância que você mencionou. Passando para a sua terceira pergunta sobre o impacto na conta de juros, eu acho que não tem um item adicional de informação que eu possa prestar além das informações que eu prestei para o martelo, né? Ou seja, o aumento na conta de juros de 2023, você tem, digamos assim, quatro fatores possíveis, né? O primeiro é o aumento do estoque da dívida. O estoque da dívida aumentou, então tudo mais constante leva a uma conta maior de juros. O segundo e o terceiro são os dois indexadores da dívida. A Selic, quando você olha a Selic efetiva acumulada ao longo do ano, ela foi maior em 2023 do que em 2022. O terceiro ponto, que é um indexador da dívida também, é a inflação. A inflação de 2023 foi menor do que a de 2022, então contribuiu para reduzir esse montante de juros. E o quarto item são os efeitos dos swaps, que nós tivemos menores ganhos, ou seja, menos receita de juros, que contribui também para elevar o déficit. Desculpe, o déficit não, é para elevar a conta de juros, né? Então, são esses quatro fatores. A sua segunda pergunta diz respeito a que se refere o que você definiu como chamamento ou posicionamento inicial que eu fiz. Eu tenho repetido eu não chamaria de chamamento, mas um alerta, talvez. Eu tenho repetido esse alerta em todas as minhas apresentações públicas, porque elas são um momento em que nós podemos nos dirigir diretamente à sociedade, por meio dessa entrevista coletiva, e dizer da real situação do Banco Central, que nos preocupa muito, né? Você disse que já era sabido o atraso nas estatísticas. E isso é verdade, né? Nós divulgamos uma nota à imprensa dizendo: olha, as estatísticas seriam divulgadas no dia X, vão ser divulgadas no dia Y.
Mas isso é bastante desconfortável e bastante ruim para o compilador de estatística, né? Os calendários estatísticos não são apenas um número, uma data que a gente divulga, eles assim, ah, talvez se der a gente divulga lá, não. Eles são compromissos firmes de transparência e recomendados universalmente como melhores práticas para compilação estatística e devem ser cumpridos, né? Esse calendário, inclusive, implica obrigações para o país no âmbito dos acordos internacionais de que nós fazemos parte. Nós somos membros do que se chama SDDS Plus, não? É o mais elevado padrão estatístico internacional organizado pelo FMI. Acho que uns 20, 20 e poucos países fazem parte. O Brasil foi o primeiro país da América Latina a fazer parte do SDDS Plus. Ele não envolve só o Banco Central, envolve o Brasil inteiro, as estatísticas do IBGE, as estatísticas do Tesouro Nacional, as estatísticas da SESC, do Banco Central também. E nesse caso, nós podemos sofrer sanções por não cumprir o calendário e ter um compromisso de entrega antecipada de calendário no âmbito do SDDS Plus. E a situação é que nós não estamos tendo condições de trabalho que nós achamos adequadas, em função tanto da redução de pessoas que o Banco Central tem. O Banco Central deve estar com sua menor quantitativo de pessoal em muitas décadas, né? E mesmo com, enfim, ganhos de produtividade, a situação chegou a pontos críticos, né? A gente sempre, na área que eu sou responsável, Departamento de Estatística, né? Para fazer todos os papéis relativos ao Focus, né? A publicação do Focus, a elaboração dos top fives, a distribuição de frequência, a manutenção das séries temporárias, nós temos uma equipe de 3 pessoas. Para fazer toda a publicação relativa ao principal da nota para a imprensa de crédito, no que é referente às estatísticas do crédito do sistema financeiro, taxas de juros, saldos, concessões, taxas de juros, inadimplência, prazo, nós temos uma equipe que há pouco tempo atrás tinha 2 pessoas. Não? Nós conseguimos renovar o contrato com o estagiário. Nós temos agora 3 pessoas trabalhando nisso, né? Com o processo de mobilidade interno concluído, nós possivelmente receberemos uma quarta pessoa. Só que essa quarta pessoa significa que nós vamos melhorar o cobertor curto, né? Nós vamos melhorar a nossa parte, mas essa pessoa está saindo de algum outro lugar, né? Toda a equipe que cobre a pesquisa de capitais brasileiros no exterior, que são uns 20 e poucos mil declarantes nas pesquisas anuais, além das pesquisas trimestrais, e que também faz o censo de capitais estrangeiros, nós tínhamos uma equipe com 3 pessoas, né? Talvez agora nós consigamos uma quarta e tudo, de novo, descobrindo um santo para cobrir o outro. E a gente divulgou o resultado do censo na segunda-feira, dia 5 de fevereiro. O resultado era previsto para novembro do ano passado. O relatório de investimentos diretos ainda não foi publicado. Em geral, ele é publicado entre novembro e dezembro. Nós devemos publicar, se tudo der certo, em março, né? Então, assim, eu chego num momento em que é necessário, dizer para a sociedade as situações que nós estamos atravessando. Isso não é feito só por mim, eu falo só pelas estatísticas, mas os meus colegas que cuidam do Pix já tiveram a oportunidade de falar isso, meus colegas que cuidam da supervisão bancária já falaram isso no Congresso Nacional, uns meses atrás, o chefe do Departamento de Monitoramento das Informações. Você mencionou o presidente Roberto Campos, mas outros diretores também têm falado isso, o diretor Paulo Sérgio, que era o diretor de fiscalização até o ano passado, enfim, o diretor Otávio, de norma, já mencionou isso, vários. O ponto é compartilhar com vocês a situação que enfrenta o Banco Central. Nós temos, no caso, amanhã, né, uma mesa setorial com o governo em que vai ser feita a devolutiva, né? Você, se espera receber uma proposta em relação à situação remuneratória dos servidores e, possivelmente, né, o que nós esperamos, a eliminação das assimetrias.
Os pontos são esses. Um alerta e aproveitando a oportunidade de falar diretamente com a sociedade e a realização da mesa que vai ser feita amanhã. É isso. Carla, com você. Obrigada, Fernando. Tem mais uma pergunta da Adriana. Fernando, eu queria voltar à primeira pergunta, acho que você não respondeu ela. Eu queria saber qual o impacto, dessa discrepância no final do cumprimento da meta, porque a gente tem, uma diferença grande, afinal, quando chegar lá, no que esse ano, né, para a gente ver a trajetória de encaminhamento, a gente vai ter que olhar os dados do Banco Central, o que me parece ser assim, né? Ou que são a contabilidade oficial, ou a gente vai olhar lá o dado que o ministro Fernando Haddad divulgar. Por quê? Porque se fosse uma discrepância de um, dois, tudo bem, né? Assim, a gente está vendo o déficit está chegando ao zero, né? Então, o que que a gente pode ver pela frente na leitura? Ah, perfeito, Adriana, você tem toda a razão. Falha minha, você tinha comentado isso e eu esqueci de falar. Se você olhar a Lei Complementar número 200, de 30 de agosto de 2023, ela é a lei que instituiu o regime fiscal sustentável, né? Que é o regime de política fiscal que nós temos hoje. O artigo 2º fala exatamente das leis de diretrizes orçamentárias, com a obrigação de estabelecerem diretrizes de política fiscal e as respectivas metas anuais de resultado primário do governo central. E no parágrafo 4º desse mesmo artigo está dito: a apuração do resultado primário e da relação entre a dívida bruta do governo geral e o PIB será realizada pelo Banco Central do Brasil. Então, no que você perguntou, a minha interpretação desta legislação, que eu acabei de mencionar, é que as metas foram fixadas, né, propostas pelo governo, fixadas pelo Congresso Nacional, e as estatísticas que vão gerar possibilidade de avaliar se essa meta foi cumprida ou não são essas do Banco Central que nós estamos divulgando hoje. É isso. Obrigada. De nada. Obrigada, Fernando. Agora vamos com a Milton. Milton, nos escuta? Das estatais que eu vi e foi de Não, dois. pode começar de novo. A gente não viu o começo. Eu queria perguntar sobre o déficit das estatais, que em 2023 foi de 2,3 bilhões. Pelo que eu estou vendo aqui, foi o maior desde 2015. Eu queria saber o motivo desse aumento. Obrigado. Pois não, obrigado, Milton. Se você olhar os dados da tabela 2, né, os déficits das estatais chegaram a 2,3, o déficit das estatais chegou a 2,3 bilhões de reais. Essa é uma inflexão do resultado. No ano passado, houve um superávit de 6,1 bilhões. Se você olhar pelo nível de governo, as estatais, assim, todas as estatais pioraram seu resultado nos três níveis de governo, mas o resultado deste ano foi fundamentalmente derivado das estatais, das empresas estatais estaduais, né? As empresas estatais estaduais tiveram mais ou menos, foram responsáveis por mais da metade do déficit no ano, com um déficit de 1,3 bilhão, né? Aqui, ao contrário, por exemplo, a pergunta da Adriana envolvia 34 bilhões, o que aconteceu? A operação do PIS-PASEP aqui e a do ICMS acolá, né? Então, duas operações explicavam aquilo de forma direta. Nesse caso das estatais, nós temos uma quantidade muito grande de empresas que fizeram a sua evolução sem que se tenha uma ou poucas operações especificamente que a gente possa dizer o que aconteceu. Então, a única resposta que eu posso dar é uma resposta bastante geral, dizendo que no caso das estatais, elas precisaram de mais aportes, né, governamentais, não geraram as receitas necessárias para executar suas atividades e, enfim, ampliaram seu déficit. Mas eu reconheço que essa é uma resposta muito geral, porque não tem
é uma ou poucas ações de estatais específicas que possam ser mencionadas agora. Então, esse resultado está espalhado entre dezenas ou mesmo centenas de empresas que cada uma aporta muito pouco para esse resultado. Ele é muito disseminado. Carla. Obrigada, Fernando. Acho que não temos mais perguntas. Gostaria de acrescentar alguma coisa? Ah, não, é só agradecer a todos pelas perguntas, agradecer a todos pela paciência de acompanhar essa, digamos, maratona, né? Foi mais de 1 hora por dia, na segunda, na terça, na quarta, para divulgação das estatísticas do setor externo de crédito e agora das estatísticas fiscais. Mas isso é para nós muito importante, porque assegura a adequada transparência e comunicação, né, das estatísticas para o conjunto de usuários. Muito obrigado a todos, bom resto de semana, bom carnaval. Para todo mundo. Um abraço. Obrigada, Fernando. Bom dia a todos. Até a próxima.